E aí, galerinha, beleza? Olha só, o cenário é meio azulado, né? O céu tá todo fechado e embaixo fica azulado. Olha a quantidade de água aqui daqui, ó. Tem uma semana, cara, que tá chovendo aqui, ó. Lascar o cacete no meio dessas duas árvores aqui, ó. Vou passar aqui, ó. Uá! Aqui você passa um caminhão aqui também, né? Ó, olha o bracinho do Phantom aqui na direita em cima aí, ó. Sabe por quê? Tô em modo esporte, cara. Modo esporte é bom e ruim. É bom que mantém a trajetória, é ruim que fica dando esses picos aí, ó. Só pra vocês. Ele fica corrigindo a trajetória. Ou seja, o pico só para frente e o restante ele corrige. Em modo ATTI não, ele fica mais solto, economiza mais bateria, porque aí eu corrijo bem suavemente, né? Ele fica correção bruta ali, né? Por isso que ele parece o bracinho aí. Negócio assim, olha ali embaixo tem um cara, ó, pingou na lente aí, viu? Ali embaixo na esquerda, lá embaixo, olha lá, tem um carinha lá, já deu uma bisoeira pra cima lá. Viu o pingo que deu na lente? É isso mesmo, tá chovendo. Aqui uma semana chove, quer dizer, uma semana tá chovendo o dia inteiro aqui, né? E aí um dia, a hora passa, hora chove, hora passa, hora chove, só ficou os malucos aqui em cima. Tô chegando aqui, ó. Dá uma descidinha aqui, ó. Você deve estar falando que o Vanzan vem fazer voar debaixo da chuva, cara. Fiquei encucado, cara. Fiquei encucado com essa névoazinha aí, ó. Essa fumaça aí, ó. Sabe por que eu fiquei sentado na cadeirinha e vendo essa fumaça aí, ó? Aí eu resolvi dar uma chegadinha para ver o que é isso aqui, ó. Tá vendo que tem a fumaça ali, outra aqui no centro e outra aqui, ó. Que será que é isso aqui, cara? Sabe por quê? Será que tem alguém fazendo fogo aqui embaixo, tacando fogo no tronco da árvore, alguma coisa assim? Eu vim dar uma chegadinha para mim ver o que é isso aqui. Vamos ver se a gente consegue bisbilhotar aqui para saber onde. Dá uma chegadinha perto. Para isso a gente já precisa chegar bem perto aqui, não. Tem que tomar cuidado que eu estou com 1 quilômetro de cacetada aqui. Eu não sei ao certo porque ranquei a telemetria, né? Mas sei que esse pedaço aqui tem 1 quilômetro e pouco. Dá uma andadinha aqui, ó. Vamos andar aqui, ó, lá para baixo. Dá para ver das árvores lá, mas não estou vendo nenhum sinal de fogueira não. Mas tem a fumaça aqui, ó. Fumaça brava aqui, ó. Olha, tem nada ali embaixo. E tem um fumaceiro aqui. Tem um fumaceiro lascado, ó. Na chegadinha aqui, vamos passar aqui. Mas tem que passar devagar, porque aqui, ó, no meio dessa fumaça... Nossa senhora, que show de bola, hein? No meio dessa fumaça aqui, eu posso me enroscar num galho aqui, né? Ó, que louco. Passar aqui um pouco para a esquerda aqui. Vamos aproveitar, vamos entrando no meio dessa fumaça aqui. Vamos ver o que tem aqui, cara. Olha, isso é meio sinistro, cara. Olha o galinho aqui na minha esquerda. Aqui. Nossa, você está lambendo, cara. Entrei aqui no meio dessa fumaça aqui, cara. Ó a curvinha aqui. Passo ali, eu não passo. Passo, eu não passo. Olha, tem uma árvore na direita. Vou passar, vai. Nossa, cara, dá um calafrio ali passar aqui, cara. Olha a fumaça, dá uma olhada. Que doideira, né? Eu vou voar, vou sair dessa fumaça, que eu vou dar uma voada pra frente aqui, ó. Vou sair dela, ó. Vai ver? Coisa doida. Ó. Olha, não tem nada aqui, né? Tá vendo que coisa louca, cara? Vou dar uma chegadinha aqui desse lado do morro, que na verdade é atrás do morro onde eu tô, que eu tô lá embaixo, né? Deixa eu dar uma chegadinha aqui no morro primeiro. E daqui eu vou observar a fumaça mais de perto. Quer ver? Deixa eu parar aqui. Vou chegar do lado dessa arvinha aqui, eu vou ficar como se estivesse parado aqui, ó. Eu tô, quer ver? Opa, eu vou estar aqui, eu vou estar ali, ó. Tô ali no meio lá, tá vendo? Lá no meio, olha lá, bem no meio, eu tô lá. Olha lá, eu vim aqui nessa fumaça, olha lá a fumaça. Alguém consegue me explicar por que só sai fumaça ali, cara? Eu tava sentado na minha cadeirinha lá, esperando a chuva passar, e comecei a observar que alguns pontos da floresta solta fumaça, só alguns pontos, cara. Não é em toda ela, só alguns pontos. Esse aqui em particular fica soltando fumaça. Eu fiquei pensando, mas o que essa fumaça tá fazendo aqui, cara? Será que tem alguém tacando fogo, alguma coisa assim? Aí eu resolvi dar uma chegadinha mais de perto aqui, ó. Olha que loucura. É um fumaceiro danado, cara. Fumaceiro, névoa, sei lá o que é isso aqui, ó. Ó. Passou a fumaça, não tem nada, tá vendo? Olha que loucura, ó. Olha, aqui, ó. Ali embaixo, ó. Ó, de onde tá vindo essa fumaça? Olha, que doideira, cara. Ó, vamos dar uma chegadinha ali na frente, ali, ó. Olha que cenário doido, hein? Aí, ó. Tem nada, cara, ó. Ao meu redor aqui... Não tem nada, cara, não tem uma fogueira, não tem nada. Ó. Olha lá, o ventão tá bravo ali embaixo, ali tem um vento, aqui já não tem bastante vento. Aí, ó, passando aqui no meio das árvores, passando as copas, na realidade, do lado dela aqui, ó, não tem nada, ó, não tem nada, não tem fogo, não tem nada. Mas tem uma fumaça brava, cara, não sei que diacho de fumaça é essa aqui, ó, olha a árvore aqui, ó. Nossa, tá sendo lambendo aqui, dá um tornozinho aqui nela, ó. Doido, hein, cara? Ó que cena louca, ó. No meio dessa fumaça ainda fica meio sinistro, né, cara? Ó, uma afastadinha aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Ó, uma subidinha aqui. Cadê a fumaça? Ó, ali, tá surgindo ali, ó. Tá vendo? No meio ali, ó. Lá, surgindo fumaça. Ó, ali, ó. Tô rodando pra você dar uma olhada. Ó, que loucura. Por que sai fumaça só ali, ó? Né? Por quê? Vamos dar uma chegadinha ali. Presta atenção nisso. Por que sai fumaça ou névoa, ou sei lá, tá... Essas árvores estão fumando um baseado aí, um cigarro. O que está acontecendo? Alguém deve saber, alguém deve explicar o porquê disso aí. Olha só que... Olha como está agora. Olha a quantidade de fumaça.
Cara, é coisa doida, cara, não tem nada lá embaixo, ó, não tem, deixa eu ver, não estou vendo nada, não tem uma fogueira, não tem nada aqui, eu vou entrar no meio aqui, ó. Opa, tem uma árvore aqui, ó. Que coisa doida, cara, ó. A árvore aqui, tá cheia de brotinho branco no galinho dela, ó. Caraca, velho, é meio sinistro voar aqui no meio aqui, né? É uma névoa, né? Olha ali na frente, olha lá, a quantidade que tem ali na frente, é doideira, ó. Ó, dá passadinha do lado dessas árvores aqui, ó que show de bola. Aí chega aqui, ó, passou, saiu da nuvem, não tem nada. Nada, dá uma chegadinha lá, ó. Vamos chegar lá para ele passar por aqui. Enquanto isso, não fica costura no meio dessas árvores aqui, ó. Vamos passar bem no meio aqui, ó. Ó, que louco, cara, ó. Nossa, tá um calafrio danado. Ó, aqui na esquerda tem uma árvore seca ali, ó. Vamos chegar aqui, ó, a fumaceira, ó. Nossa senhora, a fumaça. Ó, da onde que sai isso, ó? Aqui já é outro tipo de vegetação, ó. Opa, melhorou. Olha aí embaixo, ó. Parece um monte de cipó, um monte, ó. É um outro tipo de vegetação, mas também está saindo fumaça. Então, por que sai fumaça só aqui e sai fumaça do lado de lá só naquele eucalipau lá? Deixa eu virar aqui. Nossa, agora estou no meio da fumaça mesmo, hein? Eu estou lá na Casa do Chapéu, lá naquele prédio lá, ó. Dá 1 quilômetro, eu sei que dá 1 quilômetro e 700 aqui. Eu não tenho telemetria, que eu tirei tudo, cara. Tirei para ver se rodava mais liso aqui. Vamos chegar aqui, ó. Vamos chegar aqui, vamos dar uma olhadinha nessa fumaceira que está aqui, ó. Ó, que doideira, cara. O que está acontecendo aqui, será? Que fenômeno doido é esse, né, cara? E vem névoa, ó, fechou de vez agora. Deixa eu brecar aqui onde está a árvore ali, ó. Vou entrar no meio do gado. Opa, peraí, ó. Repara que eu estou por trás da árvore, né? Deixa eu dar uma entradinha aqui, passar aqui. Aí agora clareou, né? Ó, dá para passar aqui, ó. Ó os galinhos, tá cheio de florzinha branca, tá vendo aí na direita? Será que é isso, mano? Não tem nada a ver, né, cara? E vamos continuar aqui. Ó a névoa que tá aqui, ó. Agora fechou de vez, ó. Olha isso, cara. Que doideira. Vamos dar um cacete aqui, que show de bola. Ó, um pau danado aqui no meio dessas árvores aqui. Nossa senhora. É muito louco, cara. Isso daí, se alguém souber aí o que é isso aqui, me explica pra galera aí por que tá vendo aqui, ó, por que só lá naquele pontinho dá lá, tá vendo? Se você olhar no horizonte, lá tem um ponto ali, outro na direita, tá vendo? Vários pontinhos que tem isso, cara, incrível. O que será que é isso, cara? Eu vou dizer pra você, já tem mais ou menos uma semana que tá chovendo direto aqui, ó. Deixa eu pegar um pouquinho a proa aqui, ó. Deixa eu ver, dá uma viradinha. Opa, olha lá, olha que doideira. Por que só faz fumaça ali? Por que não faz ali embaixo, aqui embaixo? Por que só lá? E lá, tá vendo? No outro lado, lá direito, lá em cima, lá. Tem alguns pontos lá que dão, tá vendo? Deixa eu passar por aqui. Aqui tem um condomínio à direita e tem essas fábricas aqui embaixo. Deixa eu passar por cima desse matagal aqui. Vamos lá atrás, lá do outro lado, lá também tem uma mata que também está acontecendo a mesma coisa. Eu sei porque eu estava sentadinho na cadeira, só sentado e olhando, cara. Aqueles velhos gaga sentados, olhando para o horizonte. Comecei a pensar, pô, por que aquela fumacinha lá no meio do mato sai só daquele lugar? Fiquei encucado, aí resolvi pegar o drone e dar uma olhadinha, né? De repente eu ia achar um ET fazendo fogueira lá, né? Passei lá da fábrica aqui, ó, que show de bola. Vamos chegar aqui desse lado. Desse lado está tendo o mesmo problema também. Digo problema porque eu não sei o que é isso, né? Eu achei que era queimada, né? Ó, passa bem aqui, eu chegar no meio dessas duas árvores aqui, ó. Peraí, deixa eu devagar aqui, peraí, opa. Show de bola, nós vamos entrar aqui. Opa, deixa eu dar uma paradinha aqui, né? Deixa eu subir um pouquinho, vambora. Mandando, tá vendo coisas aqui, ó. Vamos andar aqui, ó. Tá vendo aqui? A mesma coisa lá. Olha isso daí, que doideira. Vou dar um pau aqui, ó. Aí. Quem explica isso, cara? Olha isso, cara. Sai uma fumaça do nada, cara. Sai uma fumaça do nada. Parece que é só algumas plantas, né? Que resolve soltar tudo junto. Não sei que diabo que é isso aqui, meu. Eu não consigo entender isso aqui. É a natureza, né? Eu sei que é tudo da natureza. Só pode ser, né? Algum fenômeno que acontece, mas o que é de fato eu não sei. Eu acho muito interessante isso aqui, cara. Dá uma bisoiadinha aqui, chegando aqui, eu passei no meio da névoa. Ó, essa mata aqui é fechada, hein? Essa mata aqui, nossa senhora, não dá pra ver nada embaixo. Aquela outra ainda era de eucalipau. Essa aqui é fechadona, cara. Olha aí a quantidade de nuvem, cara. Olha aí. Você é doido, cara. Olha aí, tá saindo uma fumaça aqui, cara. Vou passar no meio dela aqui. Deixa eu ver, descer o cacete que eu vou passar no meio dela aqui. Olha só que doideira. Vamos aí, vamos ver se nós passamos aqui no meio dela. Deu um clique na imagem aí, né? Passamos no meio dela aqui. Deixa eu ir embora que a bateria já tá piririri. Começando a pitar aqui, ó. Aonde eu tô agora? Tô lá em cima do morro, lá atrás daquelas árvores tudinho lá, cara. Eu sou meio doidão, cara. Vou por trás de tudo aí, cara. Meu rádio não tem nada de excepcional, não, cara. Meu drone sempre é original. Eu pego o drone original e tento voar nele original. Eu não ponho nada de buster, nada de melhoria, nada de nada, cara.
Eu aproveito o ambiente, voo dentro das condições propícias do ambiente e, na realidade, eu exploro o drone e o ambiente como um todo, né? Quando eu vejo a dificuldade, sutilmente eu aborto lá sem atrapalhar o voo de fato, né? E quando dá fire save também não me apavoro, não. Eu articulo o rádio aqui e pego de volta. Mas você acha que está ventando aqui, ó? Tô chegando aqui, ó. Tô atrás de tudo aquilo ali, ó. Você acha que está ventando? Dá uma olhada. Vento e não vento é uma coisa só. O bichinho voa liso, cara. Tá aqui no modo esporte aqui, ele voa liso, liso, liso. Esses drones de hoje é uma maravilha, cara. É na mão o tempo todo. Aí, ó. Ó a ventania. Tem nem que fica preocupado. Ô, tem vento, não dá para voar. Pode voar seu dronezinho tranquilo, cara. Olha aí, eu não estou fazendo nada, só estou empurrando para frente, ó. O resto é tudo ele que está corrigindo, cara. Fica tranquilo com o nego falar que não voa no vento. Pode voar sossegado. Estou voando no vento e na chuva aqui, ó. Estou chegando aqui. Além disso, se alguém souber o que é esse fenômeno aí dessa fumaça que está saindo nas árvores aí, gostaria que deixasse um depoimento aí embaixo, tá vendo? Eu estava sentado aqui e observei lá, quer ver? Olha lá. Olha lá. Fiquei olhando lá, tá vendo lá? Bem lá embaixo, lá. Fiquei olhando por que tem aquela fumacinha sair de lá. Aí eu estava daqui, ó. Tava não, tô, né? Aí eu olhei desse lado também, tinha aquela mesma fumacinha onde eu fui, ó. Aí eu resolvi fazer esse voozinho para mim ver o que é. E se alguém que tiver aí, entende disso daí, puder dar um toque, cara, tô chegando aqui, ó, vou pousar bem aqui no chão, aqui, ó. Ó, opa, pousar aqui, ó, eu tô quase em pé aqui, tô quase caindo, na minha cadeirinha sentada aí, ó. Eu fiquei de pé para mim pegar o vídeo lá embaixo. Beleza, galerinha? Se inscreve no canal, deixa um joinha aí. Um abraço no coração de todos aí, tchau, tchau, fica com Deus.